porque esse daqui não é. Não era mina, você pode essa água me tava ajudar? represada. Dá Espera, pra filho, ajudar? fica quietinho um pouquinho só pra vovó falar, ó. Esse aqui já desrepresei, soltei aqui, ó. Olha o tanto que eu tô tirando. Tá vendo? Limpar ali, né? Agora isso aqui não é mina aqui em cima, que tinha Se for mina, nós represado. vamos saber. Aqui eu abri. Se for mina, mina, eu vou nós vamos saber. Mas estou achando que não é. Então eu desrepresei porque eu não sou a favor de ficar prendendo, né? Olha aqui o que eu tirei, ó. E o pântano aqui, ó. Eu estou restaurando ele, ó. Porque limparam. Isso aqui era um buraco, ó. Não dava nem para pisar, ó. Já piso aqui em cima, ó. Jogando isso aqui vai virar tudo terra, ó. Isso aqui não tava, foi eu que coloquei esses bambus para poder restaurar, né? Porque é como se tivesse, como que eu falo? Recuperando o Eu ambiente. perdi. Como se eu tivesse tirado a roupa do pântano. A roupa do pântano é o que... Aqui, ó. Olha o que eu tirei, gente. Olha aqui, ó. Fora que eu já joguei 2 sacos aquele dia. Ó. Isso aqui leva 1000 anos e ainda não... Ó. Olha pra você ver, ó. Sai, cachorrinho. Não seca muito ele. Ó, isso aqui, ó. Isso aqui não dissolve nunca na natureza. Ó. É um cabo de... Desempenadeira. Deve ser, não, De pedreira, é. É, sei lá. Olha isso aqui, ó. Vidro, ó. Olha aqui, ó. Fora que eu já tirei. Olha, ferro, olha. Olha quantos anos está isso aqui, ó. Olha pra você ver. Isso aqui não desintegra, não deu. Isso aqui não pode deixar a natureza, é um pecado. Pessoal, não esqueçam de mim. Pecado. Fora que eu já tirei bastante, Pessoal, né? vocês esqueceram. Vocês Entendeu? estavam esquecendo Tá de bom. mim. Vai lá pegar a aguinha ali. Obrigado. Pega a aguinha lá. Então, aqui, olha pra você ver. Ó, esse daqui, ó, eu tô restaurando ele. Vou jogar as coisas secas, de bambu seco, a gente vai jogando. Terra, que tiver um pouco de Terra, depois a gente joga a terra em cima e vai restaurando essa parte dele, ó. É como se ele tivesse pelado, entendeu? Eu já tô chegando com a água. Então, Vem o bombeiro, ó o bombeiro, ó o bombeiro aqui. Olha o bombeiro com a água. Ó o bombeiro, tá? Ali não. Aqui, ó. Pega aqui a água pra nós. Muita vez, né? Soguinha. Ó, senta ali agora pra você tomar vinho. Vai ali, ó. Ali agora? Isso, pega a vinho aqui. Vai tomar vinho, senta. Olha pra você ver, tanto de coisas. Entendeu? Ali é um pântano, você não pode limpar ele, tirar o mato, tirar as madeiras, essas madeiras aqui, ó. Olha, a gente vai jogar tudo Pode aí descer nele. tudo por aí pro chão. Nós vamos jogar tudo no chão para poder... Aí a gente vai saber se tem mina aqui ou não, se é só brecha. É, porque tem que deixar, né? Deixar isso aqui, ó. Ó, porque você colocando ali, ele vai se decompor ali, depois a gente joga a terra em cima, então vai ficar legal. Aí daí vai nascer um monte de... Fora que tem os micro-organismos vivos aí também, né? No pântano que sobrevive, que a natureza precisa. Olha, olha como ela é aí, ó. Você pode ver que ali, ó, tá vindo a parreira de chuchu e a abobrinha também, olha lá, ó, os pés de abóbora. Então nós vamos, o que tiver aí de paus, podres, vai jogando nele, ele vai, entendeu? Vai apodrecendo. E dá para plantar coisas, né? Agora o que não pode é isso aqui, ó. O que não pode é isso, né? O que não pode. Ah, deixa eu pegar o que eu tirei ali do meio do pântano, aqui, ó. Olha só. Do pântano? O que é pântano? O que é um pântano? Depois eu vou O que é um Eu pântano? vou te explicar. O que é um pântano? Você acha, olha. Olha só, coisa mais linda. Lá dentro, ali no mato ali, ó, porque a ponta da abóbora entrou, né? E tinha lugar para ela sobreviver, os brotos, olha aqui, ó. Fora o que eu já fiz hoje, né? Olha que coisa mais linda. Olha. Beleza aí? Então, é isso aí. Hoje, ó. Viva! Hoje. Viva a